alguma coisa? Vê o que tem pra comer na geladeira. O que vou comer? Mãe, eu preciso dessa camiseta seca até amanhã. Então coloque atrás da geladeira para secar. Sim. Não! Deixando a porta da geladeira aberta pensando no que vai comer gasta mais energia. E deixar a roupa atrás da geladeira sobrecarrega o motor e gasta mais energia.